Ladies and gentlemen, can I please have your attention? I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Bom dia, hoje domingão, vou gravar um vlog pra vocês. Eu e Marcos decidimos, hoje o tempo tá bem nubladinho, mas a gente decidiu conhecer uma praia nova. Então a gente vai pra lá, chega lá, eu mostro a vocês. Espero que não esteja trânsito e faça a gente voltar no meio do caminho, né? Mas vou vlogar, estamos levando o drone, vamos tentar subir o drone, apesar que agora está chovendo, mas acredito que até a gente chegar lá não estará mais. Então decidi fazer um vlog, que tem um tempão que eu não faço, vocês sempre pedem. Sempre que eu tenho oportunidade, que eu saio, eu vou gravando um pouquinho pra vocês. Chega lá, eu mostro a praia, falo o nome, explico direitinho, porque nem a gente tem certeza de onde a gente vai parar. Aí, quem é novo no canal, nunca viu meus vlogs? Estamos passando na ponte de George Washington, do outro lado ali, Nova York já. Aqui ali, welcome to Manhattan. Escuro aqui, né? Primeiro chamado apartamentos, que é Manhattan. Estamos no caminho da praia. Estamos no estado de Nova York ainda, mas saímos da muvuca lá da cidade. Tem um riozinho ali, ó. Já estamos aqui em Long Island. E vamos aqui, ó. Tem uma casinha aqui, né? Welcome Center. Normalmente tem banheiro, tem café, tem o que você quer. A gente tá querendo ir pra Hamptons, vou mostrar a vocês como é a praia dos milionários aqui nos Estados Unidos. Mas vamos ver se a gente vai chegar lá. Se não tiver muito trânsito, vou lá fazer um estágio, que em breve eu também vou ser rica. Então, a gente tá indo pra Hamptons, que é o lugar aí, que falam que é o lugar dos ricos aqui dos Estados Unidos, né? E aquele filme As Branquelas, pra quem lembra, foi gravado aqui, né? Quando elas vêm pra aquele hotel que tem aquela convenção lá, cheio de gente rica, é aqui em Hamptons. Vai ser minha primeira vez aqui. E é longe. Olha lá. Mas estamos quase chegando. Falta, deixa eu ver, 11 milhas pra gente chegar lá. Aí chegamos. Eu vi várias lojinhas dessas estatuazinhas vendendo aí no caminho. Daqui a pouco a gente chega lá perto da praia. E é engraçado que as casas aqui, aquelas casas lá embaixo, né? Você entra, anda com seu carrinho. Nossa, cada casa linda, gente. A gente veio fazer um estágio aqui, aprender a ser rico também. Tem umas casas até com portão aqui, né? Nossa, olha os muros. Bota as árvorezinhas. Ele mora aqui? E também o filme O Lobo de Wall Street era aqui, lá que o Leonardo DiCaprio tinha a casa lá, a praia que eles vinham. Ah, é verdade. Nossa, tem muito filme que eles gravaram aqui nos Hamptons.
isso, gente. Vocês querem riqueza? Toma. Meu Deus. Falei com o Marcos que as cleaners aqui devem se dar bem, hein? Porque as casas... Ah, meu Deus, esse é o Brasil que eu quero pra mim, amor. Esse é os Estados Unidos que eu quero. Vem em mim, Mega Million. Nasci pra isso, gente. Mas também é assim, né? Cada um na sua privacidade aqui. Gente, $50 para estacionar, para vir para a praia nos Hamptons. Então você tem que ser rico mesmo para ficar aqui. Isso serve para não vir ninguém de fora mesmo. Essa é uma coisa exclusiva mesmo de quem paga imposto. $50. Tipo, a praia é praticamente não tem onde estacionar. Cara, $50. E até que horas? De 9 da manhã às 6 da tarde. Tipo assim. E $250 de multa se tu não tiver o permit. Tipo assim, uma coisa assim exclusiva mesmo. Não queremos vocês aqui. Mole não, hein? Nós vamos pagar porque a gente não vai ficar na praia, né? Pagar $50 pra... Nem se fosse pensando em ir pra praia, pelo amor de Deus. Não, nem se fosse pra praia, né? Tipo... Pra ter um bando de burguês chato do caramba, pelo amor de Deus, tem uns metidos. Mas fiquei até curiosa pra saber o que tem nessa praia agora, porque tem $50... Mostra no Google Maps, praia normal. E ali agora, isso. A gente passou, tem um estacionamento aberto. Porém, você só pode parar se você tem um permit da cidade. É tipo assim, não queremos nos misturar, não venha pra cá, que é a nossa área. Não precisamos de ninguém aqui. É mais ou menos isso, tá, gente? É o lugar dos ricos, eles querem só os ricos, eles. Pior que se você não tem nem como a gente parar pra dar uma volta, porque... No park. Não dá pra deixar o carro, entendeu? Pra você andar. Olha. Tem uma lanchinha, jet ski. Vamos ver se a gente consegue estacionar ali. Bom, aqui também precisa do permit, gente. Acho que o nome desse vídeo vai ser Pobre Não Entra. Porque aqui realmente eles não querem ninguém na área deles. Aqui, ó. Você precisa do permit, então você tem que ser da região pra poder estacionar até aqui, ó. E tem uma casa. Mais ou menos assim que funciona. E faça o favor de limpar o cocô do seu cachorro, senão você vai pagar $250 de multa. Aí tem um caminho aqui, ó. Tem umas criancinhas lá com o pai delas de lancha. Tem umas garcinhas. Olha aquelas casas da de frente pra praia, pra esse lado. É bonito o lugar, gente. Essa eu queria. O cara tá fazendo uma piscina ali? Nossa, e o povo tá trabalhando a mil aí. Tem que aproveitar o verão, né? Pra... Será que ali era a vila de Bermuda? Deixa esse cara do jipe passar, que esse cara vai... Eu quero parar, ficar freando, vai. Não dá pra mostrar as casas direito, porque eles põem muita planta nas casas. No parque, agora não sei se o pessoal tá pescando, se o pessoal tá na casa de alguém em alguma festa. Ah, deve ter alguma festa, porque eu não tô vendo ninguém aqui. Nossa, gente, tem umas casas... Essas casas aqui, ó, ela vai de frente pra praia, aquela praia que a gente não entrou. Pobre não entra. Mas não dá pra vocês verem. Olha só, gente. Mas isso aqui tá com cara de ser um hotel, não dá? Agora no inverno, o Marcos falou a coisa certa. Também deve ser um ó isso aqui, né?
Isso aqui é aquelas casas, cara, que eles devem usar só no verão mesmo. O resto do ano deve ficar tudo fechado. Ó, tem um negócio aí na frente. A gente chegou num outro parque aqui, que dá acesso pra uma outra praia. Aí já é mais classe média, 15 dólares o dia, igual a gente paga lá em Sandy Hook, né? Que aqui é o County Park. County Park. Então mais ou menos é aqui que o povo que não tem aqui casa... Aqui é mais a farofa, mais o povão. E aí você desce pra praia lá. O cara da caminhonete ali atrás de mim, ele tá murchando os pneus dele pra entrar aqui na praia. E ali na frente, ó, tem até um jeep indo lá. E ali na frente tem o... Como que é o nome daquilo? Calibrador pra encher o pneu pra depois que voltar, né? Olha lá, a galera tá entrando de carro ali, ó. Aqui também tem que ter o permit. O Marcos vai soltar o drone aqui. Vou botar umas imagens pra vocês. Porque a praia deve ser longe, tá? Daqui até a praia deve ser uma caminhada boa. Foi na praia, mas Soft Sand, tá falando ali, uma areia bem fofinha. Gente, não sei o que é, mas tá todo mundo fotografando. Ah, é uma igreja. Olha aí, a igreja da cidade. Olha que legal. Bonitinha, né? Chegamos aqui em outro estacionamento. Carro velho aqui não tem, né? Não tem, amor. Não tem. Falei pra Marcos, gente, tem que ter. A gente tem que ser real. Eles não gostam de pobre aqui, não. Tudo aqui é caro. Tudo aqui você tem que ter pra estacionar. Você tem que ser morador da cidade. Vocês viram as casas aí da cidade, né? Ó, os ricos andam assim, ó. Rico é sempre chique, né? Elas estão sempre de chapelão. Calça branca. Vou comprar uma calça branca pra mim também quando eu for rica. Quando o rica vírus me picar. Ó, permite, amor, tudo permite requerido aqui. Aqui não tem nada que não requeira o tal do permite aqui nesse lugar, gente. A gente vai tentar ir na vilazinha, uma cidadezinha, sei lá. Vamos ver. Porque até agora também a gente só viu isso aqui. Aqui é, chegamos na vilazinha, na cidadezinha, ó. Restaurante, lojinhas daquelas de sempre. Tem London ali, ó. Nossa, bandeirinhas dos Estados Unidos por todos os lugares. O banco aí, ó. Presidente. Chase. Pois é, gente, é isso aí, ó. Mas também esse povo tem umas casas tão lindas, não deve nem sair de casa pra vir à noite nesses lugares, não. Você tem uma casa dessa pra passar férias. Tem muita coisa também pra ver, assim, não. Sei que você vem pra ficar numa casa dessa, com seus amigos.
Pois é, mostramos aí pra vocês um pouquinho aí de Hampton. Vocês viram que é mais mesmo bem fechado, assim. As casas são com muro, mesmo que não seja muro de concreto. A maioria das casas tem aquelas árvores bem grandes na frente, então você não tem... É bem privacidade mesmo, aquele pessoal que quer bem privacidade, né? Pra vir passear, cara, sinceramente, só se agora viesse na casa de alguém aqui, porque... Pra você vir também, não dá pra ver muita coisa, né, amor? A gente conseguiu mostrar vocês aí por causa do drone, porque senão também não tinha conseguido ver muita coisa. Tem uma vilazinha bem pequenininha, com alguns restaurantes, as lojas de marca, assim, famosa. Mas, sinceramente, pra parar pra ver shopping, eu e o Marcos, a gente não para. E é isso. Vou gravando aí pra vocês agora até em casa. Agora são 1h15. Acho que até em casa dá umas 2 horas. Que ponte é essa aqui, amor? Tunnel Bridge. Pra chegar no Bronx. Vamos chegar no Bronx daqui a pouco. Aí. Ah, não vai dar pra vocês verem ali. Mas ali na frente, ó. Cheio de barquinho. Hoje não tá aquele solão, não, mas tá 30 graus. Aqui é muito difícil você ver moto. Só vê moto no verão. Aqui, New Jersey. Também no inverno, quem vai andar de moto, né? Mas tem uns doidos que andam, né? Mas Londres o povo anda de moto, mesmo no frio, muito motoboy. Mas aqui você não vê, não. Até entrega de comida, dessas coisas, é de carro. Aí, ó. Daqui a pouco estamos em casa. Aí, vamos entrar na ponte. Queria mostrar pra vocês porque a gente tá embaixo da ponte. E vamos passar por baixo, olha lá, ó. Queens Albany. Olha aí, ó. Upper level. Em cima só pode ir caminhão. E carro também, né? E embaixo não pode ir caminhão. O carro só carro. Quer disputar lá no upper level com caminhão. Pra quê? É, Max falou que os carros vão tudo lá pra cima. Mas às vezes porque tá muito cheio aqui embaixo, ó. Tá nada. Vai saber. Vazio até lá no meio de semana. Mas o cara quer vir disputar. Então agora a gente entra na ponte George Washington. Olha lá, Old Trucks to New Jersey. Vocês vão ler ali. Ó, última saída pra Nova York. Se não saiu aqui, tá na água. Vai ter que atravessar a ponte. Igual aconteceu comigo, só que é o contrário, né? Quem não viu esse vídeo, gente, eu perdi a saída. Eu tive que vir pra Nova York, eu tive que atravessar a ponte sem saber nem andar em New Jersey, quem dirá em Nova York. Assim que eu cheguei, tinha pouco tempo aqui. Oi, gente, agora estamos aqui literalmente embaixo da ponte. Onde não pode caminhão. Não pode caminhão. Pode passar nessa ponte a pé? Por cima? Pode, né? Por cima acho que tem uma área que você pode passar. Cara, eu trabalhei com um cara, agora que eu tô lembrando, no restaurante, que ele passava essa ponte aqui a pé. Ele falava pra mim. Eu acho que ele morava em Manhattan. Eu vim aqui com ele, eu passava em casa em Manhattan e voltava. Mas eu acho que eu até cheguei a te contar. Eu não lembro de onde que ele era. Guatemala, um lugar desse assim. Ele falava que ele não tinha carro, a irmã, ele morava com a irmã dele aqui em Manhattan, ela mora aqui há muitos anos. Aí ele atravessava a ponte a pé, ia pro restaurante, trabalhava e voltava a pé também. Um exercíciozinho, que essa ponte é grande. No verão tudo bem, agora no inverno deve ser Freud. Ó, chegamos. Rapidinho. Fort Lee. Aí depois que eu entrei errado nessa ponte, eu tinha pânico de passar nesse lugar aqui, que é Fort Lee. Porque eu sempre achava que eu ia me perder de novo. Olha quanta saída aqui, gente. Essas estradas aqui não é mole, não. Se eu não souber também a saída que você vai... Você já se perde ali na frente. Agora chegamos em New Jersey, tá vendo? É bem pertinho. Já estamos chegando em casa, graças a Deus. Mas foi um passeio maravilhoso. Olha aí. Agora a gente vai pegar uma comidinha ali. Vamos pegar um franguinho pra almoçar. Cheguei em casa, amor vai editar esse vídeo pra vocês.
Essa semana aí vocês sabem que eu vou ficar meio sumida, né? Vou botar esse vídeo hoje, segunda-feira. Hoje é domingo, mas esse vídeo já vai ao ar amanhã, segunda-feira. Vocês vão estar vendo, dia 16. E vocês sabem que essa semana eu vou ficar mais sumida, porque eu vou peguei várias horas extras. Então eu vou trabalhar um full time meio doido lá na Amazon. Mas já deixei todos os vídeos da semana no schedule aí, programado pra vocês. Então não se preocupe que vai ter vídeo. Pelo menos de segunda até sexta-feira tem vídeo aqui no canal. Não esqueça de se inscrever, deixar seu joinha se vocês estão gostando, se vocês gostam do mundo gringo. E se vocês gostam de vlog também, deixe seu joinha. E coloque aí embaixo o que vocês acharam dos paraísos dos ricos aqui nos Estados Unidos. Beijo pra vocês e até o próximo, tchau. Oi, gente, a Croácia fez a festa aqui. Fecharam também, ó. Fecharam a rua, tinha telão. Legal, né? Congratulations, guys! Legal que eles ficaram em segundo. Não, amor, sério, não. Não, gostei, eles mereciam. Gente, muita gente falou, ah, por que você torce pela França? Porque meu pai é francês, eu sou cidadã francesa. Eu tenho sangue francês, então me acho no direito de poder torcer pela França. Mas a Croácia também, eu acho que fez um trabalho. Não vi todos os jogos da Copa, vocês sabem. Nem no Brasil eu consegui ver direito. Mas pelo que meu marido falou e muita gente falou, a Croácia jogou pra caramba, sempre mó garra. E eu acho que o segundo lugar não é que eu acho, ah, segundo lugar, mas acho que o segundo lugar nem eles esperavam.